Gente, fim de semana chegando e tem que continuar no foco, viu? Pra te motivar. Eu vou mostrar agora uma história incrível. Essa é pra você que tá precisando de um bom exemplo pra mudar de vida e começar aí a levar a sério a prática esportiva. Você vai conhecer agora Arthur Pinto, um jovem que chegou a pesar 176 quilos e agora tá bem demais, obrigada. Veja na reportagem de Daniele Major e Jeová Luiz. Um jovem atleta, praticante de várias modalidades, até que... Experimentei praticamente todos os esportes, meu pai sempre me incentivou isso. E na adolescência comecei a fazer jiu-jitsu, jogava futebol salão, surfava. E chegou um certo momento, com mais ou menos com 22 anos, eu tive uma lesão no tornozelo que me tirou da ativa por pelo menos um ano. Foram sete meses sem topar pé no chão e alguns meses de fisioterapia, e depois disso eu não senti mais firmeza. E com sedentarismo e maus hábitos alimentares, o Arthur conseguiu pesar mais de 170 quilos. Era difícil caminhar e fazer atividades básicas do dia a dia. O diretor de fotografia diz que não suportava mais o próprio peso. Alguém de fora fala e você não aceita, mas meus familiares, minha noiva, minha sogra, principalmente minha mãe, eles sempre me incentivaram. Já tem algumas pessoas na minha família que fizeram bariátrica, mas eu tinha medo, muito medo ainda da anestesia, de todo o processo cirúrgico, né? Porque não é uma operação simples. Mas chegou um ponto que eu precisava fazer, que senão eu ia chegar a correr risco e, quem sabe, morrer. Dedicado, Arthur faz todas as séries com precisão. Atento a cada detalhe, ele executa os movimentos com a tática digna de um atleta. Uma conquista, um caminho percorrido. Uma luta vencida contra a obesidade. Logo quando eu recebi alta da bariátrica, eu comecei no CrossFit, né, que é um exercício muito bom, uma prática que dá condicionamento físico. E com isso, né, hoje pedalo, surfo, participo de corridas de rua. E mudou, né? Mudou minha vida completamente. Gente, olha só que exemplo de superação. Quando a gente estava aqui filmando, acompanhando, ele realmente não para não, viu? É de imaginar tudo que esse homem já passou para chegar até esse resultado. Professora Kátia, me conta como é que é ter esse aluno aqui. Então, ter esse aluno aqui, na verdade, é fundamental. Alunos como esse traz para os outros demais alunos a demonstração de que você pode superar, que você pode se desafiar cada vez mais. Está aí o Arthur que veio para mostrar realmente que o desafio foi cumprido com muito rigor, com muita determinação. Isso é muito importante. Com 100 quilos a menos e uma vida nova cheia de atividades esportivas, Arthur virou um grande exemplo de superação.